Carta notificação no Tribunal Recurso Harukoba Presidente do Parlamento Nacional e a Loron Sanulo Resin Rua Fulan Zanairo Tinane relaciona a bancada CNRT e a pedido do Tribunal Recurso a atual fiscalização abstrata da inconstitucionalidade o Zé Tinan Rihun Rua Ruanulo Resin Ida e a Loron Nen Fulan Zanairo Ne. Nune e a Loron Sanulo Fulan Fevereiro Ne, líder segundo órgão legislador, resposta a uma carta notificação do Tribunal Recurso. Presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres Atete, conaba conteúdo se carta resposta ba notificação ne confidencial Tribunal Macbele Atene. O tu aba ne be ohin bele de anka ta ultimo dia, ohin hau ten ka submete ona ba resposta ne ba Tribunal Recurso. Presidente promulga ti ona, mai be parte interessante sih, kan? Nesan, un quinto de deputado, no, bele questiona, ne normal. Questiona orsamento ne, y requiere inconstitucionalidad, que ilegalidad, ne mas sih, lahela. I tribunal mati itu. Orsamento geral estado tinen rihun rua Ruanulo Resin Ida, ho bilhão ida pontualu, Parlamento Nacional aprova ia loron Sanulo Resin rua Fulan Dezembro, no promulga ona husi Presidente República Francisco Guterres Luolo, ia loron Ruanulo Resin walu Fulan Dezembro tinan kotuk. Celestina Teles, Elu Gaio, Ziamen.